Sejam bem-vindos ao canal Rodar de Moto. Agora à tarde, fazer um rolezinho para testar o microfone que chegou essa semana. Instalei agora no capacete, vou testar como é que vai ficar o som. E aproveitar já para ir bater um papo sobre o canal. O ano já está terminando. O que que eu espero do ano que vem, 2023, para o canal Rodar de Moto. A minha ideia é continuar participando dos encontros, dos moto encontro, e fazer uns passeios aqui pela região, mostrar a nossa região aqui de Santa Maria, Rio Grande do Sul. Tem muitos lugares bacanas para conhecer. Até mesmo o pessoal daqui às vezes não conhece. E mostrar também que para rodar de moto não precisa, claro, se que uma viagem longa é bacana, mas às vezes as pessoas ficam esperando uma oportunidade de fazer uma viagem longa e não saem de casa com a sua moto. E aí tem lugar bacana pertinho para visitar e as pessoas ficam deixando. Então, vou fazer viagem longa, mas eu também quero fazer passeios aqui na região, até para incentivar o pessoal a pegar sua moto, sair da garagem e conhecer essa paisagem linda que tem aqui na nossa região. Então hoje eu estou testando o microfone, não sei se vai ficar bom o som. Quero ver se ficar legal essa posição que eu instalei, aí eu vou permanecer. Então agora eu estou saindo aqui de Santa Maria e vou até Agudo, cidadezinha aqui próxima aqui. Chegando já 1 quilômetro do pedágio. Motocicleta aqui é 2,10. Hoje tá uma tarde bem quente, mas tá legal, o ventinho tá bom, ajuda a refrescar um pouquinho a estrada. Tarde. Passando agora no trevo do Santuário, esse trevo dá acesso aos municípios aqui da Quarta Colônia. Então você entra aqui, logo em seguida, uns 16 quilômetros, já chega em São João do Polesne. Aí depois tem Faxinal, tem Nova Palma, aí se você em Faxinal pegar para a direita vai sair em Dona Francisca e depois Agudo. É uma volta bacana essa aí. Estou indo aqui por fora, vou direto a Agudo, na volta eu venho por dentro, aí eu passo nesses municípios. É um passeio que eu recomendo o pessoal de fora aí que passa em Santa Maria conhecer a Quarta Colônia. Além dos municípios que tem aqui, tem vários lugares, para pontos turísticos para conhecer. A estrada é bem bacana, bem bonita. Vale a pena pegar e fazer essa volta, quem estiver aqui na região, passar por dentro da Quarta Colônia. Chegando já no município de Agudo, aqui nesse trevo aqui, entrando para a esquerda, depois eu vou passar por ali,
é o município de Agudo. Agora eu vou um pouquinho à frente, aqui tem um café colonial bem legal. Parar ali para tomar um suco, descansar um pouco e depois na volta eu entro aqui naquele trevo ali de Agudo e faço a volta por dentro da quarta colônia. Esse café colonial aqui de Agudo é bem conhecido aqui na região, pessoal. Frequenta bastante. A gente sempre que dá, a gente vem até aqui. Tudo é motivo pro cara rodar, né? O cara vem aqui, toma um suco, bate um papo com o pessoal. Aí já tá valendo. Aí já estamos chegando no destino de hoje. Esse aqui, ó, tem café colonial, tem lancheria, tem almoço, tem a venda de produtos coloniais também. Bem legal aqui o local.